Uma praia nós fomos pesquisar pra um trabalho escolar. Mas uma substância mudou meu DNA. Uma vida normal tento levar, mas sem perigo alguém está. Num herói dinossauro posso me transformar. Eu sou, eu sou, eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou, eu sou, eu sou, eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou. Hoje no Esquadrão Dino, Max é infectado por um antigo vírus mutante e o Esquadrão Dino fica sabendo como o aquecimento global pode ser perigoso. Fogo e gelo. Eu adoro o aquecimento global. As mudanças ambientais são excelentes para os dinossauros e inviáveis para os patéticos macacos humanos que infestam a Terra. Além de introduzir novos, ou melhor dizendo, antiquíssimos espécimes biológicos que podem ser muito úteis para mim. Logo veremos como eles vão reagir a uma boa dose de substância primordial com a fórmula renovada. Parte com a bola e faz um arremesso. Mais uma cesta. Axel tenta uma cesta de três e consegue acertar. Axel rouba a bola e faz outra cesta com uma bela enterrada. Esse rapaz está inspirado. Axel está com a macaca, soldou a Rope Maxwell na equipe. Muito bem, Maxwell! Que estranho, eu podia jurar que estamos jogando também. Max, tô livre! Passa a bola! Maxwell arremessa e ele converte! Maravilha! Bela vitória, time! Eu não consegui acertar o arremesso, você não jogou muito. O que foi? Nós ganhamos o jogo. Na verdade, você ganhou o jogo. Hã? O Caruso tem razão, Maxwell. Já falamos sobre isso. Você tem que passar a bola, fazer ela girar, tentar as jogadas como nos treinos. Mas, treinador, eu estava com a bola, eu fiz os pontos, ganhamos o jogo, não foi? Basquete é um esporte coletivo, então deveria ser jogado por um time. Olha, Maxwell, você quer controlar o jogo? Ótimo. É a sua função, você é o ponta, controla o jogo. Mas a melhor maneira de controlar o jogo é confiar na equipe em vez de tentar fazer tudo sozinho. Eu estou escutando tudo, mas ganhamos o jogo, não foi? Ah, não. Te ouvi claro e nítido, Mamassau. Estamos a caminho. Os radares captaram alguma coisa numa ilha perto da Groenlândia. O sinal é bem fraco, possivelmente de uma planta. Vão pra casa e durmam bem. Vamos verificar isso amanhã bem cedinho. Por que a roupa de macaco? Acho a nossa viagem para o Ártico ideal para uma sessão de fotos comigo vestido assim ao lado de um bando de pinguins. Très chic! Mas não existe pinguins no Ártico. Só existem pinguins na Antártica. Mas tem morsas. Você devia usar uma roupa de morsa. Daria uma bela sessão de fotos. Pronto, tudo planejado. Eu vou me encontrar com vocês na ilha. Vocês só têm as coordenadas. Vou providenciar a coleta de uma coisa. Vamos dar um jeito nessa bagunça. Fiona, pega o sul da ilha. Caruso, degenera no oeste. Roger, cobre a região da praia. E Buzz, você cuida daquela caverna rochosa ali. Mas ainda resta mais da metade da ilha. Que vai ficar por minha conta. Vamos nessa. Fominha. Hora de resfriar e degenerar. Puxa, eu não imaginava que esse trabalho leve me daria uma canseira tão grande. Ah.
Aí, aí. Vai dar mais certo se você segurar o lançador assim. Lança uma camada mais por igual, Roger. Acerta o ritmo, Buzz. Aponta um pouco mais pro alto pra máxima degeneração. Observa, desse jeito. Pronto, é isso aí. Terminamos. Finito. A ilha está limpa. Belo trabalho, time. Max, pega leve, tá? É, cara. Você não acha que tá exagerando um pouco com essa de fazer tudo sozinho? Qual é o lance? Acha que não damos conta? Não, eu sei lá. Eu peguei no embalo e eu tava me divertindo. Tem certeza que não estava com a mentalidade se quiser fazer a coisa bem feita, faça você mesmo? Exatamente. Quer dizer, peraí. Não é isso, não. Olha só, é que... Talvez um pouco, mas não era o que eu estava pensando. Mas todos os indícios levam a isso. Na verdade, talvez em parte. Mas vocês têm que admitir que não é totalmente errado. Afinal, é só vocês se lembrarem do passado. Às vezes, vocês são um pouco desleixados. Por exemplo, Caruso. Lembra quando você parou no meio de uma degeneração para ajeitar o cabelo? É, pois é, né? E Buzz, você queria levar o aracnossauro para casa antes de degenerá-lo. O quê? E Roger, você demorou tanto para aperfeiçoar aquele aparelho de capturar o rato mutante que ele acabou fugindo e precisamos de 3 dias para localizá-lo. Por isso eu acho que meu modo de pensar acaba se justificando um pouquinho. O problema é que a sua obsessão pelo controle está nos deixando para trás. É isso aí, Max. Você tem que passar a bola de vez em quando, sabe? Mas na vida, não só no basquete. Afinal... Você entendeu, né? Morsa! Ah, tá bom, Buzz. Já saquei. As morsas têm presas grandes e vivem no Ártico. Não. Uma morsa! Uma morsa mutante gigante! Morsasauro, olha! Está se aproximando e é gigante! Protejam-se! Vai, Dino! Relaxem, eu cuido dela. Espera aí, turma, tem alguma coisa errada. Eu não estou me sentindo bem. Cheguei na hora certa. Vamos todos a bordo. Nossa! Caramba! A senhora nunca disse que tinha um submarino, senhora Moynihan. É fora de série. E fora do radar, graças a umas modificaçõezinhas que eu fiz. Explica isso. É, por favor. Fanáticos por tecnologia. Vou explicar tudo a caminho da enfermaria. Olha só, eu estou bem. É sério. Alguém está com febre alta. Eu só fiquei um pouco tonto. Como eu disse, enfermaria. Por aqui. Confie em mim. A Mamassauro sabe. Bom, vejamos. Bem, Max, parece que se expôs a um monstro bem maior que a morsa mutante. É um vírus. E pelas imagens preliminares, parece ser um vírus antigo que estava dormente sob esse gelo há dezenas de milhares de anos. E aí foi reativado pela substância primordial do Victor. Ei, Caruso, dessa vez eu não ouvi você pedindo pro Max te passar essa bola.
É, a substância primordial reativou uma bola virulenta. Não, obrigado. Ele pode ficar com essa bola o quanto quiser. Tarde demais. Ele já passou a bola. Todos ficaram expostos e temos que fazer alguma coisa e com urgência. Não posso arriscar com um médico ou hospital normal antes de sabermos como impedir que esse vírus se espalhe. Felizmente, a minha antiga colega, doutora Patrícia Anron, é especialista em vírus. E com certeza ela pode nos ajudar via computador. Com a ajuda dela, poderemos criar um soro antiviral para devolver essa coisa à sua forma inerte. Fiona, adapte o engate para podermos prender o Dinobar com a Mamasaurum. Buzz, Caruso, desinfete tudo que o Max tocou. Roger, localize o mutante. De 15 toneladas e presas? Vai ser moleza. Manobra o dirigível na direção dessas coordenadas. Estou captando um sinal poderoso de um gigante que pode ser muito útil. Pronto. A doutora Patrícia calculou a vacina e a dosagem para cada um com base na idade e peso. Isso vai dar um jeito no vírus. Não pode ser um mutante. Eu tô acompanhando ele. Não é um alerta contra um Dino. É contra o Veloci. Vai ser por pouco. Vocês quatro vão ter que degenerar a morsa mutante antes que o Victor ponha suas garras nela. E nos encontramos aqui. Uou! Alguém aí perdeu uma perna? Porque tem uma sobrando aqui. Hã? Ah, olha só. É de um passageiro extra. Oi. Eu não podia deixar vocês fazerem isso sozinhos. Depressa! O Veloci está a caminho! Vai, Dino! São aqueles dinossauros perfeitos. Essa não. Eu devia ter ficado no submarino. Eu não tô me sentindo bem. Esqueça a morsa mutante, idiota. Pega esse T-Rex perfeito agora! Rápido! Vamos para a nossa base. Podemos deixar os outros, já que capturamos o maior prêmio. Com esse espécime, o meu trabalho vai avançar 100 anos num dia. Isso não é nada bom, e nada bom passa a ter um novo sentido. Tudo bem, Caruso, já entendemos, mas precisamos de um plano. É, e rápido. E é melhor degenerarmos aquela morsa mutante também, antes que ela acabe devorando um navio inteiro por aí. Eu já providenciei, instalei resfriadores e degeneradores nesse barco. Ótimo, vamos tentar as duas ao mesmo tempo. Senhora Moynihan, está ouvindo? Estou aqui, filho. Consegue fazer interface com os controles do dirigível do Veloci e transferir por meu aparelho? Eu tive uma ideia. Fazendo a interface com os controles do dirigível. Roger, a bola está com você. Coloquem no piloto automático. Preciso de vocês dois aqui em cima. Quero preparar esse dinossauro para estudos imediatamente. Eu tô virando o dirigível pra nossa direção. Pega eles, pássaro Buzz. Vai, Dino! Vai, Dino! Foi a 50 milhões de anos! Foi! Foi a 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino!
Eu não tô me sentindo bem. Eu não posso pegar no sono, nem voltar à minha forma humana. Eu não posso deixar o Veloci ver quem eu sou de verdade. Hoje vai ser um grande dia. Preparem o espécime. Já entrou. Vou terminar a manobra. Senhor, tem um rombo enorme aqui atrás. Pode ter sido feito por aquele pteranodonte. Bom, lá vamos nós. É agora ou nunca. Aguenta firme, Max. Eu vou te tirar daqui. Buzz, é perigoso demais tentar me salvar. Perigoso é não fazer isso. Vamos! Cuidado! Uou! O Max e o Buzz estão numa enrascada. Tô pegando imagens sérias no meu aparelho óptico de monitoramento e alerta de sangue frio. Já chega de nomes rebuscados, Roger. Ajuda logo eles. Certo. Deixa comigo. Vamos virar exatamente agora! Vamos nessa! Hora da nossa fuga! Já estão a bordo, Fiona. Vamos embora. Deixá-los escapar. Eu peguei o T-Rex! Eu tinha ele! Não! Não! Não sabia que não é uma boa enganar a Mamassauro. Não devia ter escapado daquele jeito. Eu sinto muito mesmo. Eu fui um idiota. Eu devo desculpas a todos. Quando o Veloci me aprisionou, eu finalmente entendi que é errado tentar estar no comando o tempo todo. Devia ter confiado mais em vocês. É, aí não teríamos que salvar a sua pele. Eu quero que me desculpem. Devia saber que podia contar com vocês. Como o treinador disse, às vezes o melhor jeito de controlar uma situação é confiando na equipe, nos companheiros, em vez de tentar fazer tudo sozinho. Devia ter passado a bola pra vocês, figurativamente falando, é claro. Que foi, Fiona? Tudo bem com você? Que bom que demos um jeito em tudo, mas... eu não posso parar de pensar que aquele vírus estava apenas dormente embaixo de todo aquele gelo. E aí, bum, apareceu do nada. Um pouco de substância primordial e ele ficou vivo. Por falar em coisa que não dá pra controlar, todo aquele gelo derretendo, o clima mudando, isso me deixa apavorada. E em seguida, coisas que jamais imaginamos, tudo parece um pouco desesperador.
Não é desesperador. Não estamos sozinhos. Muita gente se importa e está dando duro para controlar o problema. Esse vírus é promissor. O aquecimento global tem um potencial que nem eu sonhava. Perfeito. Absolutamente perfeito. Você não precisa ser um herói do Esquadrão Dino para ajudar a salvar o planeta. Seja legal, economize, reutilize e recicle. Uma vida normal tento levar, mas sem perigo alguém está. Num herói dinossauro posso me transformar. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou.